No episódio anterior, ficamos sem gasolina no meio do nada. Mas eu fiquei bem tranquilo, porque, como vocês veem, né, eu já tô em casa. Então liguei o meu ar-condicionado aí, Roots, que eu adquiri na Shopee. Cara, muito bom isso daí, paguei baratinho. Se você colocar água gelada ali naquele reservatório, melhor ainda. E ele tem um alarme, ele programa pra desligar sozinho enquanto você estiver dormindo. Maravilha. Bom dia, galera. Aí, gente, dormimos aqui mesmo, ó. Como vocês podem ver. Agora eu vou ali pedir uma carona ali pra ver se consigo chegar num posto de gasolina. Saiu hoje cedo aqui o cara aqui, veio aqui ver o sítio, né? Só que ele mora pra lá, tá indo pra lá. Aí o Mian vai ficar aqui com o Mike, cuidando do Mike da Kombi, eu vou lá. Aí eu vou ficar aqui mesmo assim, ó. Pedindo carona. Tá uns 30 km ao próximo posto daqui. O mapa, como eu disse pra vocês, né, o mapa enganou a gente ontem. Cheguei no posto de gasolina ali atrás, só que o posto tava abandonado, não funcionava mais. Mas faz parte, é a parte da aventura, né? Pelo menos eu tô em casa. Tá ali minha casa ali. E é isso. Vamos que vamos. Deixa eu ver um caminhão ali, vamos ver se a gente pega esse caminhão aí. Vamos ver se vai dar certo aqui, ó. Dá uma carona pra nós, cara. É bem ali, bem pertinho, bem pertinho. Não custa nada. Vamos ver ali, ó. Vamos ver se ele pode dar uma carona pra gente. Nossa, se ele der uma carona pra gente, vai ser de primeira, hein? Aqui, ó, gente, a vista daqui é privilegiada também. Olha só. Quando eu menos esperei, eu sabia que ia ser a pessoa certa que ia parar pra me dar carona. Pelo menos esperei, chegou ali. Mano, o cara é doido, ele parou o caminhão no meio da subida pra me dar carona. Eu nem tava confiante de pegar carona com o caminhoneiro ali, por causa que era uma serra, era uma subida. Caminhão pesado não vai parar. Aí o Mian falou, cara, vai, tenta, pô, vai saber se ele dá a mesma carona. Aponta pra Kombi, aponta pra Kombi, mostra o galão e tal. Aí deu carona. Segunda vez que acontece isso comigo na viagem, gente. A Kombi acaba a gasolina no meio do nada e eu tenho que pegar uma carona. E deu certo de novo. Agora vou lá no posto ali, tá 1 km mais ou menos. É, a gente tá nesse trânsito, ó. O caminhão tava parado lá atrás, lá, ó. Mas tá um trânsito, nós tá uns 20 minutos parado aqui. Aí eu vou andando mais uns 2 km até o posto ali, pegar a gasolina e de lá tentar pegar uma carona pra voltar. Tentar não, pegar uma carona, né? Com galão, eu tô um tempinho já pedindo carona. Consegui uma carona! Não acredito, cara! Consegui uma carona!
Já abasteci a Kombi, já saí de lá, já tô em cárceres. E é isso aí. Elemento X. Não sei se dá pra ver aí, tem um jacaré ali. E umas crianças nadando ali. Qual que é o perigo? O perigo, cadê o perigo? Tem uma placa ali dizendo. Como é que é? Perigo, afogamento. Risco de afogamento. Tá, cadê o outro, mano? Que eu tô achando. Ali, ó, tem um ali, lá deitado lá. Aí, galera, o nome dessa planta aqui é aguapé. Ela tem uma função, quando a gente olha assim, muitas pessoas têm a ilusão de que ela tá poluindo, né, o ambiente, mas na verdade ela tá filtrando a água. É uma ótima planta que filtra todas as impurezas da água. Que massa, né? Aí, ó, onde ele dorme aqui, ó, as patas do bicho aqui, ó. Vem, Mike, vambora. Onde ele dorme ali, ó. Onde ele dorme? Vem, sai daí, aí não. Ele dorme ali, ó. Olha o cafofo dele. Tá, tem uma marca do bichão ali. Vamos embora daqui. Aqui é o caminho dele, né? Nem dos humanos que vem aqui. Meu Deus, a gente tava ali tentou achar um. Eita, pô, tá tendo. Cuidado aí, tá, planta. Tentou achar um. Um atalho, né? Tá no 0-0. Cuidado aí, João. Cuidado aí. Mike, cadê você? Não, Mike, aqui, aqui atrás, Mike, volta. Olha que malandro. Eu acho que se ele vê, ele late. Parece que tá latindo. Acha a trilha aí, Mike. Deus me livre, nunca mais entra aqui nesse lugar. Minha vida. Gastura da porra. É louco, o bagulho é doido demais, velho. Aqui você vê o luxo e a simplicidade. Os dois caminhando juntos. De mãos dadas. E aqui você também vê o luxo e a simplicidade. Uma panela descascada, velha, amassada, mas com luxo aqui dentro, que vai encher a barriga. Ali você também vê o luxo. E ali você também vê o luxo e a simplicidade. Um Mike deitado no chão de poeira. Descansando, porque hoje o dia todo ele nadou, brincou, arrastou pedra. Entendi agora, eu tô falando é a frequência, infelizmente. Depois fomos conhecer uma batalha de rima local pedra. E aproveitamos também para levar as artes, vendemos bastante arte pro pessoal, não deu para gravar o celular aqui. No outro dia encontramos esse resto de tinta aí e já preparamos para fazer uma arte que vai sair nos próximos vídeos, então ativa o sininho. Nossas joias. É, quem pediu, pediu. Quem não pediu, só vai ter que esperar a gente voltar agora pro Brasil para enviar novamente. E só arte top. A gente tá indo manguear. Ontem a gente foi ali no... Onde tava tendo festa ali em cima, né? Vários barzinhos, várias coisas. Tem uns bares, uns bares ali em cárceres, né? E a gente costuma levar a asa, né? Nossa asa de mangueiro. E também nossas pulseiras. Vendemos todas as pulseiras desse modelo aqui, ó. Só sobrou essas daqui, desse modelo aqui, desse tipo de macramê. Cara, tá. Aqui é um lugar muito bom pra fazer dinheiro com arte, viu? Com mangueiro, assim. Tá indo. Chegou também já essa bobina aqui de aço pra gente, ó. É top, porque esse aço aqui é inox, ele nem ferruja, não dá alergia.
Principalmente nos brincos, né? Isso aí é muito top mesmo. Aí galera, acabamos de fazer um rolo na Kombi aqui. Pegamos um novo veículo. Vem ver. Aí. Esquece a Kombi, vamos viajar diferente agora. Aqui você pode ver que tem dois propulsores. Só que aqui já é uma nave, né? A gente não vai mais pro chão, né? Essa carretinha aqui é só pra gente levar até o posto de gasolina ali na frente do Ipiranga, abastecer. Tem até o ventilador pra caso nós cair na água. É, tem ar-condicionado. Assim. Ah não, o ventilador. É o motor aquático. Mas é isso, né? Agora a próxima meta aí é até Marte, de Marte. Dormir no posto de gasolina por lá e subir para Saturno. Vai até os anéis para pegar as pedras preciosas lá, que dá pra fazer umas artes bacanas. Pegar lá de Saturno lá que não tem fiscalização. Já chegamos aqui em Marte, a gente estacionou ali no posto de gasolina. Olha como é que é aqui, ó. O terreno daqui, ó. Lá na frente tem dois passarinhos iguaizinhos da Terra, cara. Igualzinho. Imaginei que ia presenciar isso. A diferença é que eles não assobiam, eles ficam latindo, tá ligado? Cuidado aqui em Marte, porque pode ver que tem esses buracos aqui, ó. Olha lá, e olha que da hora, família. A árvore, ela faz bug jump aqui. Tá vendo lá, ó? Tá amarrado no cipó lá, ó, velho. Fazendo bug jump. Aí, ó. Foca aqui, ó. Tem que tomar cuidado com esses buracos aqui, aqui em Marte. Aqui. Pode ser uns bichos muito doidos, né, velho? Aqui costuma sair aqueles de polvo. E aí os tentáculos. Tentáculos de polvo. Cuidado aí. Tem até uns bichos aqui que se disfarçam de animais da terra. Na verdade, não são. Calma aí, deixa eu entrar. Como? É no segundo, ó. Na segunda batida você vai. Como se fosse, entendeu? Sim, sim. Vai lá. Um, dois, três. Como se fosse real. Como fosse mais um dia. Como se fosse normal. Tudo que a gente sentia. Quando o Kaká vai dar um rolê, aí às vezes o Mike fica aqui comigo, o Mike não sossega enquanto não vê o Kaká, mano. O Mike não sossega. Que agora ele parou de latir, agora porque ele tava latindo até altas horas aí. Olha esse The Valley, meus amigos! Olha aí, gente, ó. 666600. Chegamos aqui, rapaziada, nos Canyons dos Estados Unidos.